Olá, esse é o Vale Conversar. Hoje eu estou aqui no estúdio da TV Caravelas com o Reinaldo Jamaica, tatuador de Ipatinga, premiado aí na Expo Tatu Vale do Aço, né, Reinaldo? Nós vamos trocar uma ideia aqui sobre tatuagem. É uma arte, né? Uma arte que já foi muito marginalizada. Hoje é mais comum, né? Tem uma aceitação maior na sociedade. O termo tatuagem, tatu, mais precisamente, foi introduzido no Ocidente pelo navegador inglês James Cook, que estava fazendo algumas viagens, né? E encontrou alguns povos, principalmente na região da Polinésia, e eles usavam esse termo tatu, né? Então ele trouxe para cá esse termo. Que significa mais ou menos talhar desenho, né? Não se sabe ao certo quando ela começou, né? Mas segundo o jornalista João do Rio, quando o homem perdeu o pelo, ele já começou a fazer tatuagem. Na Europa, o Papa Adriano proibiu de fazer a tatuagem entre os cristãos, mas quando o bicho pegou mesmo, que os turcos começaram a invadir a Europa por volta do século XV, século XVII. O que é que os cristãos fizeram para não rezar para lá? Tatuaram uma cruz. Proíbe-se uma hora, mas depois tudo bem. Proibir tatuagem não é mania da era medieval, não, tá? Nós temos em 61, por exemplo, que em Nova York a Secretaria de Saúde, em 61, proibiu fazer novas tatuagens devido a uma epidemia de hepatite B na cidade. Durante a Segunda Guerra Mundial, tatuagem era usada para marcar prisioneiros de guerra. Os judeus, por exemplo, nos campos de concentração nazista, eram marcados através de tatuagem. Então, estou aqui com o nosso querido Jamaica. O Jamaica já é tatuador premiado aqui no Vale do Aço, né, Jamaica? Tem seu estúdio, já trabalha com isso. Eu queria saber de você, como é que foi aí essa introdução sua nesse mercado da tatuagem? Quando começou? Meu nome é Reinaldo, né? Mais conhecido como Jamaica. Sou proprietário, tatuador e proprietário do Estúdio Jamaica Tatuagens, né? No centro de Ipatinga. E há 16 anos, né, que o estúdio já existe. Eu já tatuo, já tive meu primeiro contato com a tatuagem há cerca de uns 18 a 20 anos praticamente que eu tive contato com essa arte e, como eu disse, há 16 anos que eu tenho um estúdio trabalhando profissionalmente. Esse meu contato se deu por eu sempre gostar de desenhar desde a infância, né? Minha mãe, ela trabalhava com pintura, na época se fazia muito enxoval de fraldas, se pintava fraldas, desenhava. Então, assim, ela pedia ajuda para isso, então fui Então, pegando o gosto seu no primeiro contato desenho. foi no desenho. Foi no Seu primeiro desenho, contato foi veio no através desenho. do desenho, né? E muito tempo depois que eu fui conhecer a arte da tatuagem, né? E foi sem muita pretensão, praticamente sem nenhuma pretensão, né? A ideia era só mesmo agradar alguns amigos, né? Que eu gostei da arte, achei bonito, né? Aquilo que eu vi e achei que eu tinha uma facilidade para exercer aquilo, né? E hoje, qual que é o tipo mais comum? O que que as pessoas mais se procuram lá para poder fazer? Geralmente as homenagens hoje em dia tomam conta, principalmente a Homenagem para homenagem mãe, para para o mãe, para pai, pai, filhos, filho. e principalmente as homenagens de amor, né? As homenagens para namorados, esposas, E aliás, amantes essas de também. amor também rola muito arrependimento, né? Como é que fica isso aí depois? Hoje em dia é um trabalho que a gente tem feito muito. As pessoas, porque o amor tem passado muito rápido, talvez, né? Nessa Tem se nossa geração banalizado muita agora. coisa, né? Exatamente. E com isso, essas declarações de amor. Então a pessoa hoje em dia já ama, vem, tatua o nome, ou tatua a homenagem, 2, 3 dias depois já não quer mais, e ela tem a possibilidade de se tampar esse trabalho, né? De às vezes de remover ou cobrir esse trabalho Fazer antigo, outra né? tatuagem em cima. Fazer tatuagem em cima. Existe algum problema lá? Alguém chega lá, por exemplo, quer fazer uma tatuagem, mas não tem a mínima ideia do que quer fazer. Você tem esse problema? Você enfrenta esse 70% problema? das pessoas que chegam no estúdio hoje em dia, elas têm vontade de ter uma tatuagem,
mas não sabe o que vai fazer. Uhum. Então, aí que entra o nosso profissionalismo, a pessoa procurar mesmo um bom profissional, e o nosso profissionalismo de saber encaminhar melhor essa pessoa para um tipo de desenho que não vai se tornar um desenho ofensivo, ou um desenho que no futuro pode atrapalhar essa pessoa a exercer algum cargo, né? Ou até mesmo em familiares, né? no meio que ela vive, né? Eu ia entrar nesse assunto com você. Alguém já te pediu para fazer uma tatuagem que seja politicamente incorreta? Por exemplo, um símbolo nazista ou, sei lá, alguma ofensa religiosa? Já, né? Já. A questão do símbolo nazista, né? A suástica eu já fiz já algumas vezes, principalmente no comecinho mesmo. Uhum. Da minha vida de tatuador. Então, assim, era bem... bem. Mas era desinformação da pessoa que pediu? Ou era pediu eu creio que com o propósito de... Então, era as duas coisas. A pessoa queria, achava que era legal, que ia arrasar com aquilo, mas não era bem. Não a pessoa bem não aquilo. Tinha muita cabeça para aquilo, não. Sacou? Por isso que até eu fiz até sem muita pretensão. Sabia que um dia a pessoa, né, não ia... ia mudar, de repente, o pensamento, né? Mas hoje, se alguém chegar para você e pedir uma tatuagem politicamente incorreta, por exemplo, o que você faz na boa? Como é que fica? Então, é difícil colocar o que é politicamente incorreto hoje em dia. Principalmente, você trabalhar com o público, onde as pessoas hoje em dia querem expressar suas opiniões e acham que, de repente, não... essas opiniões não vão interferir na vida do outro. Então, assim, é muito difícil eu me recusar a fazer uma tatuagem, um desenho, e a pessoa pode usar isso, às vezes, como um preconceito, um preconceito mesmo de não estar fazendo, né? Às vezes, não querer fazer por simplesmente não querer atender, achar errado, né? E tudo as pessoas olharem isso de um modo estranho. Então, eu sempre tento agradar o cliente. O meu foco é sempre fazer o melhor para o cliente. Uhum. Hoje, por exemplo, homens e mulheres procuram normalmente... tem alguma diferença? O homem gosta mais de tatuagem do tipo X, mulher gosta de tatuagem do tipo Y ou não? Como é que fica isso? Quais são as escolhas mais comuns para homem e para mulher? Não, hoje em dia está muito misturado, né? A pessoa tem feito, hoje em dia nem tem muita coisa, aquela ideia dos desenhos masculinos, desenhos muito femininos, assim. Uhum. Geralmente o que tem, que as mulheres procuram hoje em dia coisas mais delicadas, né? Muito hoje em dia tem feito muito pouca cor, a cor tem sido, pelo menos na nossa região, o pessoal tem feito desenhos mais no preto, que são os estilos de pontilhado, de sombreado, né? E os homens têm feito muita ideia de tribal, né? Uhum. Tem feito pela divulgação assim, de alguns artistas de televisão. Eu percebo tá, que você quase que não é tatuado. Se eu tô vendo uma tatuagem só... Mas eu tenho algumas. Então você gosta de fazer tatuagem, né? Mas eu tenho algumas, é porque minha mãe briga. Sua mãe briga, boa. Tá vendo? Ele é um tatuador que a mãe dele briga. Então antes de fazer, eu tenho que pedir ela ainda. Depois de casado, ainda... mas eu tenho 11 tatuagens pelo corpo. Você ainda pede pra ela pra fazer a tatuagem? Tenho que pedir, cara. Tenho que pedir, então, fazer mais escondidinho. Mas eu tenho 11 tatuagens pelo corpo, principalmente das pernas, Perna. Desculpa te interromper, mas eu brinco que eu gostaria de fazer uma tatuagem com aquele poema do Kiko. Mamãe querida. Ah, eu não é vou massa. Nem pedir licença, não vou nem pedir licença. Geralmente eu recomendo aos clientes que chegam lá querendo fazer a sua primeira tatuagem, que a mãe vai brigar, então eu recomendo. Faz o nome da mãe, você entendeu? Que aí já passa. Porque amor de mãe é eterno, né? Isso, amor de mãe isso. Realmente é eterno. Não vai ter mais rompimento, não tem mais como. Você faz lá da namorada, bicho, você tá lascado, porque uma hora a coisa acaba ali e aí você vai ter que tampar. E o Jamaica, com certeza, pode fazer isso aí, tá certo? Mas deixa eu te perguntar, você tá falando com relação a estilo. Qual que é o estilo que você mais gosta de fazer? Você falou aí de tatuagem mais pontilhada, cores, mais cores, menos cores. Qual que é o estilo que você mais gosta de fazer? Hoje em dia, um estilo assim que eu gosto muito, gosto de estudar, mas aqui na nossa região não tenho muita oportunidade de aplicar,
que é o estilo que eu fui premiado no Espírito Santo, no mês de maio, no estilo realismo colorido. Né? É um estilo muito legal, um estilo que precisa de muito estudo, muita experiência para se fazer isso e dedicação. E é o que eu tenho feito nos últimos anos agora, tenho me dedicado muito a estudar isso. E um estilo que eu faço muito, e aqui na nossa região sai bastante, eu tenho me especializado nisso. E cada vez tem crescido mais na minha área, que é o estilo tribal Maori, ou tribal polinésio, né? Tem feito muito, eu gosto muito do estilo, gosto de criar os desenhos, são desenhos mais geométricos, desenhos que eu posso usar o desenho do corpo da própria pessoa para elaborar esses desenhos, nesses A desenhos. figura, né? O desenho acompanha o Acompanha, corpo, a tem que ser silhueta e acompanhado o tal. corpo da pessoa, a silhueta da pessoa, né? Definição de músculo, né? Eu posso colocar homenagens nesse desenho, eu posso homenagear pessoas, coisas dentro do próprio desenho, usando o estilo, né? E também o que eu tenho feito muito, as pessoas têm me procurado muito para fazer, o que a gente já tocou no assunto, que é a cobertura. Cobrir outro Cobrir trabalho. outros trabalhos, trabalhos antigos, trabalhos mal feitos, entendeu? Porque hoje em dia, com a divulgação da tatuagem, o número de tatuadores também aumentou. A tatuagem, ela tem um prazo de validade? Não, Não. não tem É prazo de de validade. perder pigmentação, de perder aquela característica dela, não tem não. Tudo vai do cuidado, do modo que ela foi feita, do profissional que fez esse trabalho, né? Do material que foi utilizado nesse processo, né? E do cuidado que teve, que a pessoa teve com essa tatuagem. Também não adianta a pessoa, do profissional, ser o melhor profissional, o melhor material, e a pessoa não cuidar desse Não cuidar trabalho. também dela depois de pronta, Dela né? Que depois de requer um pronta. cuidado, né? Um Requer cuidado o cuidado básico. higienizado, cuidado básico, higiene mesmo, né? Não ter muita exposição Ao a sol, atrito sol. com roupa. Isso é o cuidado principal de qualquer procedimento de tatuagem. Tem alguma área no corpo que não é recomendado tatuar? Geralmente as áreas de mucosa, né? Assim, igual, apesar de existirem tatuagens nessa área, tatuagem na língua, tatuagem no céu da boca, tatuagens genitais também. Então, assim, são áreas mais difíceis de se tatuar. A sola do pé, já tatuei a sola de um Sola pé do pé. já tatuei. E com relação a os cuidados que você tem que ter lá, né? Existe uma vigilância, o pessoal faz uma visita. Como é que é isso aí? Hoje em dia o estúdio, né, como eu disse, já tem 16 anos, e assim, nós fomos os primeiros estúdios a ter a liberação da vigilância sanitária, a ter todo um procedimento. Inclusive, o procedimento utilizado, adotado hoje em dia no Vale do Aço, quanto à questão de vigilância sanitária a estúdios de tatuagem, parte desse procedimento eu ajudei a elaborar esse procedimento junto com a vigilância sanitária. Elas estiveram no estúdio, então a gente fez muita pesquisa junto. Então, assim, o lugar tem que ser um ambiente bom, limpo. Você entendeu? Um profissional que siga as normas de vigilância sanitária, usando luva, máscara, você entendeu? O material tem que ser, essas tintas têm que ser liberadas pela Anvisa hoje em dia, é uma determinação, é nível nacional. Esses produtos, essas agulhas têm que ser descartadas na frente do cliente, abertas, descartadas na frente do cliente também. Então, assim, a gente passa por um processo rigoroso. E Ipatinga, ela tem um processo rigoroso para liberação de alvará sanitário para estúdio de Para esse tipo de tatuagem. trabalho. Não é qualquer estúdio de tatuagem hoje em dia no Vale do Aço que consegue um alvará assim tão fácil. Apesar de ter muita tatuagem sendo feita clandestinamente, entendeu? E aí já entra o fato da vigilância sanitária não poder agir em certos casos, né? Então eles ficam de mãos atadas. Mas quando eles são procurados para poder legalizar o estúdio de tatuagem, a cobrança é muito rigorosa mesmo. E falando na questão de legalizar também, como é que fica a questão do menor que procura vocês para fazer uma tatuagem? Hoje em dia, por Ipatinga, não tem uma legislação que determine como isso deve ser feito, a gente obedece uma determinação a nível nacional.
Essa determinação, ela foi até colocada para a gente pela própria Vigilância Sanitária, uhum. e eu também já atuei junto com o Conselho Tutelar também, já procurei informações junto com o Conselho Tutelar também, que a gente tem que obedecer essa norma nacional. Essa uhum. norma determina que a tatuagem só pode ser feita em maiores de 16 anos, né, a tatuagem ou piercing, em maiores de 16 anos, com autorização do responsável, né? E abaixo de 18, 16 a 18 anos com autorização, e acima de 18 anos não precisa de autorização nenhuma. Não precisa nenhuma. De autorização mais. E a procura disso aí? Bastante procura. Existe alguma diferença, por exemplo, nós falamos aqui, diferença entre a tatuagem de homem para mulher, né? Faixa etária também tem diferença nos tipos de pedido de tatuagem? Por exemplo, o menor, alguém de 16 anos quer uma tatuagem X, o cara mais 30, 40 quer de outra forma. Tem, é bem quase igual a moçada mais nova hoje em dia, já quer os desenhos mais modernos, uhum. gosta de estar falando de estilo aquarela, estilo pontilhismo, uhum. né, o estilo realismo. Então, as pessoas geralmente aí mais da faixa etária, mais de 40, a 50 anos, já querem os desenhos mais tradicionais, que já vai na ideia de borboletas, uhum. tribais, águias, essas coisas assim. E hoje em dia tem Enquanto aumentado... Enquanto você está falando aí, o Vinícius vai estar colocando aqui pra gente o trabalho do Jamaica, tá, gente? Então não se preocupa não, porque vocês já vão estar vendo aí, antes de eu estar falando isso, vocês já vão estar vendo o trabalho do Jamaica aí, pode ir. E hoje em dia tem tido um aumento das pessoas acima de 50 anos se tatuando. Pessoas que às vezes viam a tatuagem com um olhar diferente, hoje em dia estão mudando esse pensamento. Uhum. E aí essas pessoas tendem a fazer muitas homenagens, geralmente são homenagens para netos e filhos. As pessoas acima de 50 anos. Uhum. A minha cliente mais velha que eu já tatuei é de 87 anos. Caramba. Dona Alda, de 87 anos, então assim, uma figura incrível. Ela começou a se tatuar com 87, hoje em dia ela já tem cerca de 5 tatuagens já. Que isso. Então, todas assim, muito legais e tudo, você entendeu? Tem uma cabeça muito massa. E agora, falando de tatuagem, a gente tem que associar a questão da arte também, né? A arte, a questão da personalidade, né? A psicologia da pessoa. Você acha que o Chico tem razão ao dizer que a tatuagem pode dar coragem, ela pode realmente mudar a estrutura da pessoa? Sim. Né? A própria tatuagem, o ato de se tatuar desde os primórdios, como você disse, James Cook, quando ele chegou, as pessoas que se tatuavam naquela época porque eram guerreiros, guerreiros, mestres, então eles conquistavam o direito de ter aquela tatuagem. Do mesmo modo, hoje em dia também, igual eu disse, essas pessoas mais velhas que têm se tatuado a partir dos 50 anos, são pessoas que às vezes se divorciam, que tinham um parceiro que privava de fazer aquilo, uhum. tinha vontade, mas era privada de fazer aquilo. Aí acaba fazendo. Então acaba fazendo, acaba tomando coragem. Então isso incentiva muito, dá uhum. muito esse espírito de coragem. E às vezes a tatuagem vem para marcar mesmo essa liberdade. Eu só tomei coragem, fiz uma tatuagem, faço qualquer coisa. Aí passa a ser um ponto de fuga ali da pessoa e ela agarra naquilo. Até alguns clientes nossos, a gente às vezes pede para tomar cuidado, porque às vezes elas tomam tanta coragem que, assim, tem clientes nossos que há um ano começou a se tatuar, um ano, e hoje em dia já tem quase 30 tatuagens. Então, assim, a pessoa, e são pessoas acima dos 40 anos, entendeu? Que assim, eu quero uma pequenininha, fez uma pequenininha, cara, e se empolgou, tomou tanta coragem, que toda semana procura. A gente fica, calma, dá um tempinho, os espaços acabam. Até mesmo pra cicatrizar, né? Mas o grande problema que eu falo das pessoas que às vezes se tatuam muito, assim, sem muito intervalo, é que os espaços acabam. Acabam. E depois quer fazer alguma coisa legal e acaba. Porque mesmo tendo no lugar mais não espaço, tem mais espaço, entendeu? Então, assim, por isso que o profissional é importante, o profissional ajudar isso. Jamaica, nosso tempo tá acabando, mas eu queria entrar com você o seguinte: você, além de tatuador, também tem um viés aí do grafite, como é que é essa história? Conta só a questão do grafite e a gente vai finalizar, mas pode ficar à vontade. Ah, tá, joia. No caso, é o seguinte, como eu vim da arte do desenho, então isso sempre mexeu comigo, o grafite sempre chamou a minha atenção.
Aí, há uns 2 anos atrás, eu tive contato com um artista aqui da região, que é o Gunter, me convidou para fazer um cursinho de grafite com ele, uma oficina. Que, inclusive, está convidado para vir aqui também. Tá? Ah, sim. E me convidou para fazer uma oficina com ele. Eu participei de uma oficina, né, com ele, a primeira oficina. E ele viu que o trabalho é legal e agora ele me convidou para fazer outros trabalhos com ele. O último trabalho que a gente fez foi na Avenida Macapá, né? Fizemos um painel bem grande, fiz uma baleia, né? Uma baleia azul com umas flores e tudo, né? E é um trabalho que eu quero dar seguimento agora, quero estar dando seguimento nesse trabalho do grafite. Quero estudar mais e... Fala o endereço do seu estúdio lá pra gente. E aí, galera, agradecer, né, primeiramente por estar aqui, pelo convite do Moisés aí. Convidando a vocês para participar, para visitarem lá a loja, o estúdio. Ele fica na rua Poços de Caldas, número 139, no centro de Ipatinga, em cima da antiga loja do Boticário ali, esquina com 28 de abril, então lugar de bem fácil acesso assim. O telefone de contato é o 3823-4969. Nossas redes sociais também, tá no Facebook, tá Reinaldo Jamaica. Então compartilhem lá, aproveitem as promoções que sempre está tendo, né? No mais, muito obrigado pela presença aí, por ter vindo. Jamaica, eu que agradeço. Valeu, pode contar mais vezes aí, sem precisar, pode crer? Valeu, moçada. Tranquilo.